saiu, mas já serviu para levantar o torcedor. Aulino! Gol do Magnus! Leandro Lino, camisa 17, é mortal. Olha no contra-ataque o passe do Marcel. Ele se enfiou e Samu deu um carrinho para evitar o chute. A bola desvia no capitão do Cascavel. Engana o goleiro Ramon. Canhoto não chega. Abre o placar. Para a equipe do Magnus. 0 para o Cascavel. É falta perigosa para a equipe do Magnus. Aí o capita, o Rodrigo. Pega forte, pega bem na bola. Expectativa na Neva, Rodrigo. A bola passou por todo mundo. Vai entrando. Ramon em cima da linha. Gol. Fogler perdeu, tentou ali também a finalização, o Sacon. E aí na volta pro Fogler, a bola entrou, lance também polêmico. Não deu para enxergar muita coisa, a arbitragem viu e ela entrou bem. Fogler, 2-0 para a equipe do Magnus. É, muito inteligente ali, né? É, o Rodrigo deu tempo, esperou. O Isamu abriu o compasso, jogou no meio. Paulinho no contra-ataque, fez a finta no Rafael, pode pintar um golaço. Chega bem Rafael na cobertura. É, ele esperou e Samuel. É, mas... Olha que bela escapada. Marcel, cara a cara com o Matheus, defende o goleiro do Cascavel, volta no Sacon. Gol! No rebote do Matheus. Veja de novo, ó. Que belo passe. O Marcel tentou uma cavadinha, o Matheus defendeu. No rebote, o Sacon amplia aqui no ginásio da Neva. 3 para a equipe do Cascavel. 3 para a equipe do Magnus. 0 para a equipe do Cascavel. Vamos à cobrança do pênalti. É o Madson quem está na bola. Com a perna esquerda no gol, o Lucas. Madson, Lucas. Gol! Rodrigo de primeira! Gol do Magnus! Um canhão do Rodrigo para cima do Matheus. A bola foi no meio do gol, levantada pelo Pichotti no capricho. Olha só, pegou de primeira. Chamado sem pulo. O Rodrigo, capitão, marca o quarto gol da equipe do Magnus. Rafinha agora numa ala invertida pela direita. Mas a abertura aqui com o Luciano, trouxe pro meio. Boa bola, bateu! Gol! Do Cascavel! Ian! Faz o segundo gol da Serpente na jogada do Luciano. Matou no peito, trouxe pro meio. A finalização iria para fora, mas o Ian acreditou na jogada. E foi de peito, foi meio que de barriga. Do jeito que deu, ele empurrou pro fundo da rede, diminui agora. 2 para a equipe do Cascavel, 4 Magnus, para a alegria do torcedor Mirim. Jogada por cima, Marcel. Gol! Outro lado, com a canhota, pegou de primeira no cantinho. Essa sem chance nenhuma para o Matheus. Amplia o marcador, 5 para a equipe do Magnus. 2 para o Cascavel. Piano, tempo passa, faltam só 6. E Samu!
Rafa, pegou bem na bola do Santos. Nem tão bem assim, mas ela foi no cantinho, tocou na trave antes de entrar. Diminui o Cascabel. Aí o pula, chama no gol. Gol do Magnus. Pula. Apareceu bem na paralela. O Isamo até fechou o ângulo. Nem tão bem assim, não é goleiro de ofício. O pula mandou um sapato pra cima do goleiro do Cascavel. Futsal, chute cruzado. 6 para a equipe do Magnus.